E voltamos para o nosso último bloco. E a dengue também não dá trégua, não é mesmo? Com a chegada do inverno, isso continua preocupando muitas cidades. 107 pessoas já morreram no estado vítimas da doença só este ano. Em Belo Horizonte, o combate à doença faz parte do currículo de algumas escolas. Uma lição que se aprende ainda na infância com o objetivo de mudar os hábitos. Única forma de evitar a proliferação do mosquito que causa tantos males. Não há perguntas sobre dengue sem resposta nas turmas do terceiro ano desta escola. Aos oito anos, eles se tornaram autoridades no assunto depois de estudar muito sobre o mosquito e as formas de transmissão. Primeiro, eles foram ao laboratório. É, a gente aprendeu sobre a larva e o mosquito adulto. O que vocês aprenderam sobre a fêmea? Ela mesmo que pica? Sim. Por quê? Porque ela precisa do sangue para botar seus ovos. Após o aprendizado, hora da arte. Juntos, eles fizeram os desenhos que compõem a cartilha, com informações sobre como prevenir a doença, evitando os focos do mosquito. Fechando a caixa d'água, é, não passar repelente todos os dias, não deixar é, virar as gavas de cabeça, cabeça para baixo. Você faz isso na sua casa? Ah, às vezes eu faço. A cartilha explica ainda os sintomas da dengue, não é, Pedro? É, dores musculares muito fortes, dor de cabeça, febre alta e. Também tem dor nos olhos, ao movimentar eles. E você tem manchas, manchas vermelhas no corpo. Esta é mesmo uma lição que merece ser entendida por todos. Minas Gerais já tem 438 mil casos de dengue. É a segunda maior incidência desde 2010. O importante de todo este aprendizado aqui é que estes alunos são multiplicadores desta informação. Tudo que é aprendido aqui é levado para fora da sala de aula e chega também às famílias destes estudantes. A turma também foi para a rua, perto da escola, com panfleto e a disposição de proteger todo mundo. A dengue. Você quer? Quero sim. Este senhor morador de Betim ouviu atento a explicação. Ele e, e a esposa e já permite, pegaram eu ficar, dengue este eu ano. E a caixa d'água fechada e alguns outros aí, se você quiser ficar, pra, tipo assim... Sim. O que, que achou da lição aí dos, dos meninos? Ótimo. É um ótimo exemplo, né? Porque eu, infelizmente, eu e minha esposa, esse ano já sofremos com essa dengue, já. Nós dois de casa, faltou só minha sogra, também não teve a sogra também, que era é idosa, né? Mas é um bom exemplo, né? E praticar esse exemplo aí, né? E independente da época do ano, é sempre muito importante a gente lembrar dos cuidados para evitar a proliferação do mosquito da dengue. Segundo os últimos dados da Divisão de Vigilância em Saúde de Guachupé, dos 191 casos da doença notificados, 38 são positivos, 30 negativos. E 105 ainda aguardam os resultados.